É da Porsche. Caralho. Quero saber o rolé. Muito bom. O rolé tá testa. Nós estamos onde agora, Patrício? No Porto. Estamos na Foz do Porto. Do Rio Douro. Explica aí, por favor, cara. Estamos na Foz do Rio Douro. Estamos no quebra-mar do farol de... Santa Marta. Santo Tomé. São Miguel. São Miguel. Aí, que maravilha. Aí. E aqui... Porto vai embora. É engraçado, cara, que eu achava que o vento empurrava a vela, mas não funciona só assim, não. Ele funciona na realidade até com asa, né? O vento passa de um lado com mais velocidade do que o outro, fazendo andar para frente. Do meu prato, comi um bacalhau de quase um quilo, não consegui finalizar. Leandro comeu o polvo, também não conseguiu finalizar. Aurélio comeu também polvo, conseguiu finalizar. Tromba comeu, nem sei o que ele comeu. Filé de peixe com arroz de tomate. Porque era o mais barato. Então, o Aurélio agora vendo a movimentação na Bolsa de Valores de Nova York. Ave Maria, tá. Leandro está aí falando com o pessoal dele lá em Hong Kong. E estamos aqui. O nosso rolê de moto acabou. Uma pena. Felicidade pura. Agora eu vou mandar de carro. Agora é carro.